Muito bom. A escalação do Atlético para esse jogo contra o Palmeiras está bem imprevisível. É verdade, né? Tem dúvidas de todos os tipos. Os titulares vão ser poupados? Os jogadores que ficam fora do jogo do River, será que voltam amanhã? Muitas dúvidas. E claro, quem vai responder isso pra gente, quem vai ajudar a gente, é o nosso Robson De Lázaro, que tá de plantão aí com as informações. Tudo certo, De Lá? E aí, Kelly, tudo bem? Bom dia para você, bom dia para o Mauro, para o ET, para todo mundo que está em casa acompanhando o show de bola. Como a gente viu ali na reportagem sobre o atacante Guilherme Bissoli, ele pôde jogar contra o River porque a contraprova do exame dele deu negativo, a inicial tinha dado positivo. Outros oito jogadores do Atlético ficaram de fora do jogo da última terça-feira por conta de testes positivos. E esse é um fator determinante para definir se o Atlético, quem vai escalar nesse jogo contra o Palmeiras amanhã. Uma bateria de testes aí da CBF foi realizada ontem, os resultados conhecidos hoje de manhã, o Atlético ainda não divulgou nada. E uma bateria da Libertadores, já prevendo o jogo da próxima terça-feira, foi realizada hoje de manhã e vai ter os resultados até amanhã. A viagem do Atlético lá para a Libertadores é só na segunda-feira. Então antes é Campeonato Brasileiro. Fica essa dúvida se o Altuori vai poupar ou não jogadores para o jogo da Libertadores. Agora, muito vai ser decidido por essa opção e na questão de quem estará à disposição. Até por conta de todos esses problemas aí por conta da Covid, ele pode fazer uma escalação meio diferente ou não. Vamos colocar na tela aí um provável time do Furacão para escalar, para enfrentar o Palmeiras amanhã em São Paulo. Com Bento no gol, ele deve ser mantido. Eric, Pedro Henrique, Thiago Heleno e João Vitor, Wellington, Christian, Léo Cittadini, Reinaldo, Carlos, Eduardo e Kaiser. Mas eu repito, é possível que existam mudanças aí no time, levando em consideração todos esses fatores, inclusive a Covid-19. Palmeiras e Atlético se enfrentam amanhã às 5 da tarde no estádio Allianz Parque, em São Paulo. Volto com vocês. Beleza, vamos ficar na torcida para o Atlético aprontar para cima do Palmeiras. Eu não me manifesto. Eu também vou tentar falar nada. Pra não me complicar. É.